Nossa, meu nome já ficou ruim. Mãe de color dela tá com escravo, que é de mar. A Dima é sorrir. Quando eu trago uma rola, é só. Muito de vídeo, que dá por nós. Mas eu quero o colo, é só. Como eu vou ir, eu vou ir. Quando eu trago uma rola, a mãe, eu vou aqui. Bye.